íamos logo à barca para este evento. Somos o Grupo Verde Minho em Lisboa. Por onde quer que eu passo, digo, ninguém deve morrer sem ir a Meca, sem ir a Espanha nos caminhos de Santiago e sem no dia 23 de agosto e 24 vir à Ponte da Barca. Não há no mundo coisa igual. Viva a Barca! Agora cantem todos. Olha a malha, olha a malha, a malhada do centeio. Olha a malha, olha a malha, eu quero a malha. Menina, por ser bonita, não pensa.